Este é um vídeo em oferecimento a todos vocês que se inscreveram no canal. Obrigado pelo apoio de todos e aos 500 inscritos. Acompanhe o vídeo. Bye.
pessoal, esse foi o vídeo especial de 500 inscritos. Eu espero que vocês tenham gostado mesmo do vídeo. Tentei fazer um som legal aí, não sei se ficou tão bacana, mas eu espero do fundo do meu coração que vocês tenham gostado. E esse vídeo, galera, é pra agradecer a todos vocês que vêm me apoiando. Não é um, não é dois, não é três, são todos que vêm me apoiando mesmo. Todos os inscritos que entraram no canal vêm me dando um apoio muito bom, vêm dando joinha nos vídeos, dando favorito, divulgando. Isso foi muito importante pro canal e conseguimos chegar até os 500 inscritos. Isso é um marco muito importante aqui pro canal e eu só tenho a agradecer a vocês, porque foram vocês que conseguiram fazer com que o canal chegasse até aqui. Esse é um joguinho bem bacana, onde você pode estar criando os sons que vocês quiserem. Aqui tem algumas cores aqui que vocês podem estar escolhendo, cada cor é um ritmo diferente. Esse daqui são os beats, esses são os efeitos, as melodias e as vozes. Caso vocês queiram criar um som bacana aí, eu vou deixar na descrição deste vídeo o link do site, onde vocês vão poder estar jogando esse jogo. É totalmente grátis, é um jogo de navegador. Acessem lá e criem um som de vocês. E galera, muito obrigado mesmo pelo apoio de todos. Eu acho que eu tô repetindo bastante, mas é porque eu tô muito feliz com tudo que tem acontecendo. E eu espero do fundo do meu coração que eu consiga chegar ainda mais longe, que eu consiga melhorar cada vez mais os vídeos pra vocês, por vocês, porque são as pessoas que vêm me apoiando bastante. E é isso aí, galera. Se vocês gostaram do vídeo, deixem um gostei aí com gosto de música, claro. Brincadeira, galera. Deixem um gostei aí e, se puder, adicione aos favoritos pra me ajudar na divulgação desse vídeo. Como eu sempre digo, o apoio de vocês faz toda a diferença. Isso me ajuda bastante mesmo, galera. Muito obrigado por tudo que vocês têm feito. Um beijo, um abraço e até mais. Tchau, tchau. Tu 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 t